la foule est animée. Tous les joueurs déterminés. Allez les hi-fi, montrez-nous vos capacités. La foule est animée. Tous les joueurs déterminés. Basket, êtes-vous vraiment prêt à remporter la basket? Êtes-vous vraiment prêt à remporter la basket? Notre équipe est une famille, faut gagner pour nos amis. Et la victoire nous anime, car on a peur de personne. Parfois l'espoir est fragile, on ne lâche pas, on agit. Car le basket est magique et on a peur de personne. Sous le panier, sur le parquet, prête à gagner sous le panier, on a peur de personne. Êtes-vous vraiment prêt à remporter la basket? Basketeers. É um assalto! Não, é uma venda e precisamos de testar. E eu quero esta embalagem de aperitivos e estas batatas fritas. Ah, as máscaras. Pensei que... Descendemos da tradicional luta libre mexicana, mas somos uma equipa de basquete. Vamos jogar a San Antonio. Adeus, senhor. Adeus e boa viagem! Lugares trocados. Toma lá! Olé! Ei, tem lá cá um mapa SAR, Stella. Ora bem, estou com bom ar para aparecer na televisão? É apenas o canal 156 por satélite. Metade da cidade não vai assistir. E metade da cidade vai. Olá, fãs! Chamo-me Mia e faço sempre o meu jogo. Mas estou sempre bonita enquanto jogo. Isso é ótimo, miúda. Mas tens a noção que não estamos no ar? Estamos só a preparar-nos? Apenas achei que poderia querer alguma informação sobre a estrela do Zai 5. Na verdade, estamos mais interessados nos luchadores. Máscaras esquisitas e golpes de luta livre. Fica bem na TV. Quer assistir a golpes malucos de luta livre? Então veja bem. O que é que a Mia está a fazer? Unhas, cabelo, câmaras de TV. Adivinhem lá. Ai. Oh. Apanharam isto? Vamos tentar outro ângulo. Eu não sei o que tu fizeste por ali, Mia, mas por favor, não repitas. És capaz de magoar à sério. Deves ter magoado. O quê? Estou ótima. Estão a ver? Ai. Estás a ver? Temos de ver esse tornozelo. Saco de gelo. Senta-te aqui no banco. Temos um problema, pessoal. Acho que a Mia não vai poder jogar. Ai, o que é que estás a dizer? Cala-te e descansa. Ela tem de jogar. É impossível batermos os luteadores a jogarmos 4 contra 5. Vai ser difícil encontrar um substituto tão em cima da hora. É possível. A Selena é daqui e sabe jogar. Boa ideia. Não temos nada a perder. Vamos perguntar-lhe? Ei, e eu? O que é que eu faço? Fico aqui sentada? Ai. Sim, ficas aí sentadinha e calada. E seguras o saco de gelo no joelho. Dois burritos e 5 tacos, por favor. Peço desculpa, estamos fechados até... Mike! É tão bom ver-vos, mas a cozinha está de facto fechada. Também não viemos para comer. Não faz mal, eu não me importo de trincar uma maçãzita.
cotovelo ainda me dói sempre que faço movimentos. A quem o dizes? Não te preocupes, Tatu. Vamos arranjar-te alguma coisa. Isto vai ajudar-te. É cura garantida. E foi passada de geração em geração. Cura garantida. Tenho de pôr um bocadinho daquilo. Então que dizes? Precisamos de ti. Ai, bem, eu gostava de jogar. Mas o meu horário é de loucos. Quando é que é o jogo? Dentro de 2 horas. Hoje? Sim. Oh, então é impossível. Tenho de ajudar o meu pai com o jantar. E depois estudar para um teste. Não, Celina. Vai jogar com os i5. Eu consigo orientar-me 1 hora sozinho. Enquanto aos estudos, trabalhas tanto. Oh. Uma pausa vai-te fazer bem. Oh, ok. Eu alinho. Uou! Vamos conseguir ganhar este jogo. Esperamos que sim. Queres fruta? Queres ajuda? Eu vi-te com o Tatu, disseste cura garantida e o meu... Tem calma, não nos importamos que uses a nossa pomada. Embora tivesse sido mais simpático da tua parte perguntares primeiro. Tens razão, errei, desculpa. E esta pomada funciona? Olha. O que é que achas? Bem, parece que os nossos adversários já chegaram. E estão a aquecer ao estilo lucha libre. Olá, luchadores. Olá. Espero que tenham chegado bem. Bem-vindos a San Antonio. Conhecem toda a gente, exceto a Celina. Ela vai substituir a Mia, pois magoou-se no tornozelo. Ah, bem, talvez por pouco tempo, luchadoras. Vamos regressar ao outro lado. Vamos deixar a equipa da casa aquecer. Não vale a pena. Se eu aqueço mais, fico a arder. A sério? Tu não sabes o que é arder. Ai, não? Então senta a queima dela. Quando quero, incendei tudo. Vá, pessoal, temos trabalho a fazer. Celina, faz parceria com o Mike. Vão. Bolas, quando foi a última vez que jogaste bem? Deixa-me ver. Acho que foi o ano passado quando joguei com vocês. Estamos tramados. Eu tenho de jogar. Vá lá, tornozelo, cura-te. Vai ser um desastre. Não, ela só está enferrujada. Celina, vamos fazer alguns passes. Stella, tu ficas na defesa, boa? Ok. Fazes tu o passe. Eu cubro a Stella e passo-te a bola e tu marcas, ok? Aqui está ela. Um duplo passe foi um passe de bandeja. Qualquer um faria aquele lance. Até uma criança de 8 anos faria aquilo. Estás melhor? Ah, muito melhor. A vossa pomada resulta mesmo. E então vais jogar? Tenho de jogar. Para bem da minha audiência. Oh, bem, a minha equipa. Eles precisam mesmo de mim. Oh, boa! Estás a ver aquilo? Ela está cada vez melhor. É uma questão de memória. É como andar de bicicleta. Já, yeah, mas as bicicletas também enferrujam quando estão muito tempo paradas e deixam de funcionar. Ai, vou buscar água. Volto já. Adivinha? O tornozelo está muito melhor. Afinal, posso jogar. Tornozelos torcidos não se curam assim tão depressa. Bem, quem é que disse que ela torceu?
Talvez tenha dado só um mau jeito. E agora passou? Olhem bem para ela. Vens, Brody? Fixe! Ok, Tonya está de volta e a Selena está fora. Esperem, não acham que estão a ser uma beca apressados a despachar a Selena? Ela abdicou de várias coisas para vir. Deixou o restaurante, os seus estudos e deu o máximo para voltar a jogar no seu melhor. Malta, já faz muito tempo que não me divertia tanto. Já percebi. Selena? Não, na boa, eu entendo. A Mia entra e eu tenho de sair. Espera, Tony! Reunião de equipa! Mia, chega aqui. Estás bem? Sim, na boa. E tu? Acho que devíamos jogar com a Mia. Bem, eu acho que devíamos jogar com a Selena. Bem, como treinador a decisão é toda minha. E a única coisa justa a fazer é colocar ambas a jogar. Mas como? A equipa é apenas 5! Quer dizer, uma contra a outra. Por agora. O que eu proponho é uma competição estilo All-Star. Lançam, afundam e driblam. A vencedora entra no jogo contra as lutadoras. A mim parece bem. Sim, a mim também. Que ganha a melhor jogadora. Ah, é o que eu tenciono fazer. Tony, achas que podemos assistir ao jogo? Competição de 3 lançamentos. Competição de dribles. Competição de afundanços. Terminou a competição. Stella, qual é o resultado? Então, Tony? Ambas foram muito bem, mas a minha foi melhor. Estás a gozar, a Selena deu-lhe uma abada. Selena? Sinto muito, mas a Mia ganhou a competição e vai ser ela a jogar, Selena. Boa! Esmaguei-a! Quero dizer, foi por pouco. Muito bem. Muitos parabéns. Com licença. Selena! Pai, afinal posso ajudar-te no restaurante. Já não sou precisa aqui. A Mia vai jogar. Percebo. Estás desapontada. Mas podes apoiar os teus amigos, ficando aí. Mesmo não jogando. Lembra-te, foste para te divertir, não foi? Tens razão, pai. Vou ficar. A opção é tua. Obrigada. Muito bem, high five. Quero ver-vos ganhar esta cena. Eles sabem como fazer uma entrada. Uou! Estes lutadores têm grande jeito para o espetáculo. O trampolim humano! Ah!
assim, toma lá! Só preciso aguentar mais um minuto. A pomada está a funcionar. Estou ótima. Oh. É toda tua, Mia! Oh. Dupla de ataque, Mia Mike! Direitinho ao cesto! Tempo! Mas que cena foi aquela? Uma nova jogada que inventei. Dupla de ataque, Mia Mike. Pontuamos, não pontuamos? O tornozelo continua a doer-te, não é verdade? Por que disse isso? Bem, porque na verdade não pousaste uma única vez para as câmaras. Bom, talvez esteja a doer um bocadinho. Mas a pomada está a resultar. De que estás a falar? É uma cena dos lutadores. Uma pomada antiga, uma cena que cura. Viste o tatu? Ele magoou o cotovelo e está a jogar como um campeão. A Mia disse-me que lhe deste uma pomada, é verdade? Bem, ela é que a foi buscar. Porquê? Não está a resultar? Bem, eu acho que sim. Que inseto era aquele? Uma abelha? Uma vespa? Um mosquito? Hã? O tatu foi picado e esta pomada foi a que nós usámos. É para mordidelas e picadas. Eu não sabia. Vou substituir a Mia pela Celina. Tony, não! Curado ou não, eu estou bem! A sério! Senta-te! Vamos ver isso. Estou a dizer-te, está... Oh! Inchou imenso! Oh! Eu não devia voltar a jogar, não é? Afinal, posso jogar? Ai, tenho de ligar ao meu pai para lhe contar. Olá, filha. Estou com imenso trabalho. Muitos clientes. Isto é mais duas festas enormes para chegar. Eu sei que te disse para te divertir com os i5, mas preciso mesmo da tua ajuda. Muito bem, pai. Vou já correr para aí. Desculpem, mas tenho de ir ajudar o meu pai. Estamos empatados. Mas não temos qualquer hipótese com apenas 4 jogadores. Concordo. Por isso é que temos de encontrar um substituto para a Celina. Mas só nos resta a mim, ela não pode jogar. Eu não me referi a um substituto da Celina no campo, mas no restaurante. Conheço uma pessoa que trabalhou na faculdade como empregado de mesa. E essa pessoa está disponível e é responsável? Sim, e sim. Bem, a palavra de Tony Parker é suficiente para mim. Vamos lá, malta, vamos lá encestar uns quantos. Yeah! Ao que parece, os iFives encontraram uma substituta para a Mia que está magoada. Chama-se Celina. Celina! Não desistas, tens de voltar ao teu melhor. Como diz o Tony, é só uma questão de memória, não é? Oh! Tony? Já escolheram? Oh, mas você não é o Tony Parker? É como me chamam, mas neste momento sou apenas um empregado de mesa. Querem saber quais são as especialidades de hoje? A tartaruga voadora! Eclipse da Luna! Agora estão a ver-me! Agora não estão! Yeah! Belo trabalho de pés! É o que faz trabalhar num restaurante muito concorrido. E tomem, tomem, tomem. Pratos para todos. Olá! Também é muito talentoso no campo.
tempo. Temos de marcar os i5 no final. Eles vão passar ao Rudy e ele tem a mão muito pesada. O Rudy tem a mão pesada, temos de lhe passar a bola. Nem penses, é disso que eles estão à espera. O que é que sugeres? Passem a bola à Selena. Estou a gostar? E tu consegues? É uma questão de memória, lembras-te? Lembro-me. Só espero conseguir. Muito bem, i5. Bem jogado, equipa. Sobretudo tu, Selena. Bom, vou fazer os meus comentários para a equipa de televisão. Ei, onde é que eles estão? Parece que descobriram uma história mais importante para cobrir. Estamos no exterior de um restaurante mexicano onde a famosa estrela da NBA, Tony Parker, está a servir às mesas. E continua a atrair multidões. Muito bem, i5, luchadores. O que dizem uma refeição caseira de comida mexicana? Oh, grande Anubis, deus dos mortos, príncipe do submundo e conhecedor de tudo neste mundo e no próximo. Diz-me qual o sucesso que espera os campeões de Anubis no campeonato mundial de basquete. Nada. Estamos a perder o nosso tempo. Esperem. Vão vencer. Enquanto estiverem protegidos pelo poder dos faraós. O mistério da pirâmide. Então, pessoal, o que estão a achar do Egito? As esfinges, as pirâmides, o Nilo. É tão grande! Tão antigo! Tão arenoso. E muito quente também. Este deserto vai estragar-me a pele. É horrível. Se isto continuar, vou ficar com a aparência de um lagarto desidratado. Não se preocupem. Não vamos jogar no exterior. Fixe! Vai ser num campo moderno com ar-condicionado? Não. Vai ser ali. Numa pirâmide! Uau! Oh, é enorme! E pensar que está aqui há milhares de anos. Sim, isso é porque as pirâmides têm uma construção única. O facto de grande parte do seu peso estar assente na base e ter muito pouco peso no topo faz dela a estrutura mais estável conhecida pelo homem. Esta é a pirâmide de Anubis. Era o deus dos mortos no Antigo Egito. Este era aquele tipo com focinho de cão. Focinho de chacal, na verdade. É conhecido como o inventor do processo de mumificação.
A mumificação? Eu não estou a gostar disso. Bicho! Adoro múmias! Pode ser que exista uma lá dentro e nós consigamos acordá-la. Não tem piada, Léo. Eu detesto múmias. Não te preocupes, Mike. Não existem múmias vivas. Malta, acho que nos devíamos concentrar em assuntos mais urgentes, como, por exemplo, onde estão os nossos adversários. Tens razão. Era suposto os campeões de Anubis encontrarem-se aqui connosco. Mas não se vê viva alma, só o deserto. Uau, que entrada espetacular! Sejam bem-vindos, sou o Osir, capitão dos campeões de Anubis. Observem o afundanço Ankh. Uau! Eles são mesmo bons? Estou fascinada. Reparem bem na pinta deles. Onde é que descobriram essas roupas? São apenas coisas que comprámos no bazar local. Então, e onde é que é o jogo de hoje? No campo, no coração da pirâmide, às 17 horas. É nessa altura que o sol penetra as paredes através de uma minúscula janela. Um pouco mais tarde, a sala estará às escuras. Se os i5 chegarem atrasados, perdem por desistência. Em sonhos? A desistência não é uma opção. Como é que eles fizeram aquilo? Talvez sejam mágicos. Isso vamos descobrir mais tarde. Agora vamos até ao hotel para descansar. Não podemos ir antes fazer uma visita às lojas do bazar? Gostava de comprar umas bijuterias iguais às dos Anubis. Ok, vamos dar uma volta, mas não podemos demorar muito, está bem? O que é que acham? Para uma amante da aventura não está nada mal. Fico com ele. Aqueles campeões da Anubis são bons. Demasiado bons. E parecem uma beca, tu sabes, sei lá... Sobrenaturais! Existe uma razão para os campeões da Anubis serem tão bons. Existe uma boa razão. Ah, sim? Ah, sim, qual é? Dizem que fizeram um pacto com o espírito de Anubis. Em troca de usarem as suas marcas, Anubis dá aos campeões o poder dos faraós. Esse poder permite-lhes estarem no campo sem serem vistos. Cada passo é feito quase às cegas e eles não precisam de luz para jogarem. O que faz deles invencíveis. E foi por isso que fizeram o campo no coração da pirâmide de Anubis. Isso não importa. Não passa de uma superstição. Tu achas? Todos nós vimos os campeões aparecerem e desaparecerem como se fosse por magia. Explica lá isso. Sim, bem. Pode ter sido... outra coisa. Há alguma forma de derrotar as qualidades sobrenaturais dos campeões? Sim, também podem ser protegidos pelo poder da pirâmide. Tudo o que têm de fazer é seguir este mapa até à câmara secreta nas profundezas da pirâmide de Anubis e beberem das suas águas sagradas. Uau! Imaginem só, o poder da pirâmide pode ser nosso! E como é que fazemos? Estou surpreendido por terem voltado tão cedo. Porquê? Falaste do Antigo Egito de uma forma tão interessante que nós queremos aprender mais. Sim, estes faraós parecem ter sido uns tipos fantásticos. Cheios de mistério. Por isso decidimos ir dar uma olhadela. Vixe, vou fazer-vos uma visita divertida e falar sobre a civilização egípcia. Uau, mas que grande exposição. Isto deve manter-vos ocupados até o início do jogo. Como é que vamos conseguir sair daqui para encontrar a câmara secreta? Precisamos de uma distração.
Deixem isso comigo. Ei, Tony, Stella, venham ver isto. Contamos à Stella? Gostava de contar, mas já viste o que ela disse? Ela acha as superstições um disparate. Parece uma espécie de escrita antiga. São hieróglifos. Sabes o que é que significam? Deixa-me ver. Penas, linhas flutuantes, caixa, pássaro e chacal. Isto significa... É mesmo preciso entrar aí. Não é lá muito acolhedor. Ok. Qual é o caminho para a câmara secreta? Eu não sei bem. Não entrem em pânico. Já obtive a tradução através da aplicação do meu telemóvel. Ok. Olho de falcão, tipo de lado e cabeça de chacal. Isso significa que viramos à direita ou à esquerda na estátua? Por ali. Tens a certeza? Ei, posso não saber grande coisa sobre o Antigo Egito, mas ainda sei utilizar a aplicação do meu telemóvel. Ibis, escaravelho, escaravelho cobra. Uhum. Aqui está um aviso que diz: este túmulo é um lugar sagrado. Foram instaladas armadilhas para defender a tumba daqueles que tentarem profanar. Aqueles campeões da Anubis vão ficar surpreendidos quando virem o nosso jogo. É, nós já fazemos alguns lances fixes, mas quando soltarmos o poder da pirâmide, e aí... Escutem! Escorpiões! Mas é que eu... Como é que vamos passar por eles? Com isto! Pirem-se, malditos insetos! Pirem-se! Nunca se deve subestimar o poder de uma bola! Ai, não me digas que estás a levar isto assim tão a sério. Só estou a dizer que um aviso é um aviso e não o devemos ignorar. Mas é apenas uma superstição. Para ti, talvez, mas faz parte do mistério do Antigo Egito. E o que é que vocês acham, pessoal? Onde se meteram? Isto não me soa nada bem. O mapa diz que devemos subir e não descer. Pronto. Está melhor? O que é que nos vai acontecer mais? Nada de preocupante. É apenas areia. O que é que se passa? Areias movediças! Estou a enterrar-me. Ajudem-me! Não faças isso. Se vais para ali, também vais ficar preso. Mike, agarra! Eu não estou com disposição para brincadeiras. Não, usa isso para flutuares, para não ires mais ao fundo. Resultou. Mas como é que vamos fazer para tirar dali? Acho que tive uma ideia. Mike, agarra! E agora nós puxamos. Obrigado, amigos. Compensa sempre comprar artigos de qualidade. Rudy! Leo! Mike! O jogo vai começar! Stella, estás bem? Um cabo de alimentação? Aqui? Para que é que será? Não faço ideia. Eu sabia que os campeões de Anubis não tinham poderes sobrenaturais. Vá, já deixa de brincadeiras. Temos que encontrar o pessoal. Não atendem. Devem estar sem rede. Achas? Mas aqui o sinal é muito bom. Significa que estão lá dentro. Mas
Estamos quase a chegar. Segundo o mapa, não devemos estar longe. Bem, onde é que eles estão agora? Talvez já tenham ido para o campo. Espero bem que sim. Faltam 10 minutos para o início do jogo. Estão todos bem? Mas onde é que estamos? Bem, segundo a minha aplicação de tradução, estamos no túmulo de Anubis. Malta! Estou a reconhecê-lo. É a câmara secreta. Poder da pirâmide, aqui vamos nós. Quem se atreve a entrar na câmara secreta? Este lugar é sagrado. Quem são vocês para perturbar o descanso do faraó? Nós somos os I-5. Viemos procurar o poder da pirâmide. Nesse caso, fizeram bem. Bem-vindos à loja de presentes da pirâmide Anubis. Eles não estão aqui. Está na hora do jogo começar. Estão prontos, I-5? Então, gostaram da vossa aventura de Anubis? Fui eu que inventei. E os escorpiões? Mecânicos, é o meu primo ali que os fabrica. Queres um? São baratos e são sempre uma excelente prenda. E as areias movediças? Só tem 1 metro de profundidade. Não existia perigo. Nunca tiveram em risco. Mas nós vimos uma múmia. Oh, era o meu primo Ahmed. Ele gosta muito de se disfarçar. Olá, bom dia. Isso significa que não existe nenhuma água sagrada ou poder da pirâmide? Claro que existe. A água está em promoção. 3 garrafas pelo preço de 2. Com a garantia que vos dá o poder da pirâmide. É apenas água engarrafada. Ela provém de uma nascente perto do rio sagrado, Nilo. Ela é ótima para o reumático e ainda por cima sacia a sede. E como é que vamos derrotar os campeões de Anubis sem o poder da pirâmide? O jogo! Nunca chegaremos ao campo a tempo. O que estão por aí a dizer? Venham, sigam-me. Então, declaram desistência? Tony! Estão aí! Mia, Rudy, Leo! Ainda bem que vocês chegaram! Estão bem? Sim, apenas nos perdemos. Nunca mais voltam a fazer isto. Agora, vão para o campo de jogo, está bem? Vale a pena jogar contra estes tipos? Eles têm poderes mágicos. Não, não têm. O Vórtice era apenas um holograma. Eles são meros humanos como tu e eu. Por isso são vencíveis. Jogo entre os I-5 e os campeões de Anubis. Atenção para o início do jogo. Jogo! Ué!
afundar, Swank! Não são assim tão bons. Até agora conseguimos segurar o resultado. Se continuarmos a jogar assim, podemos ganhar. Estão prontos, High Five. Estamos à vossa espera. Qual é o problema? Nunca jogaram no meio de uma tempestade de areia? Se ao menos o poder da pirâmide fosse verdadeiro! Ah, é verdadeiro! Forma uma pirâmide humana! Conseguirão uma estrutura estável que permitirá à pessoa que está no topo ver por cima da areia! É, funciona! Consigo ver! Olhem! Ali! Ali uma fenda na parede! É dali que vem a areia! Temos de a tapar! Anda para a direita! Como eu disse, os produtos de qualidade são imbatíveis! Ai, o que aconteceu? Estamos a virar o resultado! Boa! Nós também temos poderes mágicos. O poder de vos derrotar. Descobriram tarde demais, High Five. Vocês vão perder. Esperaram demasiado tempo. Daqui a nada a escuridão será total. Chega e sobra. Continua, Léo. É a última atuação, continua. Confia em mim. Muito bem, equipa. Conseguiram ultrapassar alguns obstáculos bem difíceis e conseguiram ganhar o jogo. Nem sabes o quanto. Parabéns, High Five. São os adversários de peso. Até breve para o jogo da desforra. Uau, é espantoso. Como é que eles fazem aquilo? Já te disse, é um truque. Aqui está o projetor de hologramas. Mas como é que isto funciona? Sai! Sai daqui! Larga-me!